Trabalho em dança moderna, contemporânea, que é periférico. Grava não, ele é central, né? Então, o primeiro eu vou... Então, a ideia é que eu vou realmente trazer ele pelo quadril, né? Que ele vai... Que ele vai voltar pelo quadril, né? E o segundo, a mesma coisa, ó. É como se, quase como se o meu corpo empurrasse o meu braço. E aqui ele desce. Aqui é mais claro, né? O quadril me empurra, e aqui o quadril. Isso. Aí, com o tempo, que eu fosse assim, vestindo ali como bailarina de garra, com o tempo, o que ela vai ter que trabalhar? Ela está ainda transferindo muito para cá. Porque a ideia é quase, quase, né, gente? Quase, quase. A ideia é como se eu fosse no meu eixo. Claro que tem uma transferência de peso, né? Esse próprio movimento do pé é uma transferência de peso que eu faço. Mas a ideia é que eu vou fazendo isso, eu vou espiralando o meu próprio eixo, né? Então, eu vou, essa, a gente tem que ter, é o parafuso, né? A gente vai trabalhando assim dentro dessa área que a gente vai torcendo e aí sempre para cima, para cima, para cima, para cima. Então, vamos fazer, vocês querem fazer a desk? Back leg extension? Não, né? É, não falei, Alexandre. A gente pode fazer. E o joelho? Ninguém trouxe. Não trouxe. Trouxe? Quer fazer uma vez? Vamos fazer assim, super opcional, eletiva.
Eletiva da aula, o joelho. Quer fazer, Beatriz? Vamos fazer? É, pois é, não, vocês. Vamos fazer uma vez, então, só pela Agora, Monteiro no movimento.